A beleza dos Açores é verde intenso das montanhas e azul profundo do Oceano Atlântico. Cores da natureza privilegiada, mas que contrastam com os tons cinzentos que caracterizam o discurso dos empresários do arquipélago. A Ordem dos Técnicos Oficiais de Contas, em parceria com a TSF, esteve em Ponta Delgada para debater a iniciativa privada, a economia e o sistema fiscal da região. Os empresários reivindicam menores taxas de fiscalidade, mas sobretudo querem que o Estado não se meta onde não é chamado. A liberalização tem defensores na iniciativa privada açoriana. A economia dos Açores precisa urgentemente, mais do que qualquer investimento público direcionado, precisa de uma redução fiscal e de maior competitividade. O que está a acontecer com as low cost, com o fenómeno das low cost em São Miguel, é evidência disso. A liberalização, apoiar as empresas e deixar que sejam as empresas a fazer, surte e efeitos muito positivos. Na agricultura, as preocupações dirigem-se sobretudo para o sistema de segurança social. A discriminação entre contribuintes é algo que vai continuar a ser contestado. A questão da segurança social ainda é uma lacuna e é um trauma para muitos agricultores que estão inscritos a partir de 2011. E nós vamos levantar essa questão novamente, com o fórum permitido, e vamos trabalhar sempre no sentido que esta questão fique salvaguardada para o futuro, que é por todos no mesmo regime, em que todos devem pagar da mesma forma, e não os antes de 2011 pagar o que paga a partir de 2011, mas precisamente ao contrário, porque senão seria a falência, não só desses jovens agricultores que têm instalado já, que terão muitas dificuldades, mas seria a falência do setor. No setor das pescas, a questão fundamental é o excesso de barcos e pescadores. 600 embarcações e 3 mil pescadores são números excessivos que têm de ser reajustados para evitar a crise de rendimentos. Causam uma grande pressão sobre os marinhos existentes e também em termos da distribuição do rendimento ao pescador, claro, quanto mais gente tivermos na pesca, mais o valor da pesca é distribuído. Pronto, os rendimentos tornam-se extremamente baixos. O Parlamento dos Açores aprovou uma redução de impostos na região em sede de IRS e IVA. De fora ficou o IRC, uma opção comentada pelo bastonário da OTOC. Acho que o IRC deve ser a breve trecho reanalisado, reenquadrado. Não penso que terá que haver um imposto naturalmente sobre o aumento da riqueza, mas rever estas circunstâncias todas, criar-se um mínimo em que as empresas terão que pagar ao Estado pelo facto de existirem, já o temos, o chamado pagamento especial por conta, se não for consumido pelos lucros, é perdido, e por isso já temos esse imposto mínimo. Mas penso que a curto prazo nós vamos ter que repensar, e bem, o IRC, que ele está, na minha opinião, com algumas lacunas injustificáveis. Um diferencial na fiscalidade das empresas pode ser um importante motor da competitividade dos Açores. Para isso, é preciso encontrar a melhor forma de colocar os impostos ao serviço da economia da região, sem quebrar as normas gerais do país. Foi isso que empresários, gestores, contabilistas e investigadores procuraram fazer nesta conferência sobre a iniciativa privada no arquipélago.